Olá pessoal, tudo bem? Como é que vocês estão? Fazendo muitas delícias, muitas receitas gostosas? Eu espero que sim, porque a receita de hoje é maravilhosa. É um bolo cremoso de banana fit que eu sempre faço aqui em casa e toda vez que eu faço é um sucesso. Ele não leva açúcar, não leva farinha, não leva gordura e fica sensacional. Parece mentira, né? Mas antes de duvidar, eu peço que você faça essa receitinha e depois venha aqui comentar o que é que você achou, porque ela fica muito, muito, muito saborosa. Então, recadinho dado, agora vamos para os nossos ingredientes. Se você gostou dessa receita, deixe seu like, se inscreve no canal e compartilhe com um amigo, combinado? Então, agora sim, ó, vamos para a nossa receita de hoje. Pessoal, a primeira coisa que a gente vai precisar é de banana madura, tá? Três ou quatro bananas aí. Se você for utilizar uma banana maior, tipo a banana nanica, você pode utilizar três. Se for banana prata, essas aqui estão pequenininhas. Então, pequenininhas nem tanto, né? Então, eu coloquei logo quatro, beleza? Então, primeira coisa que a gente vai fazer, coloquei aqui as bananas maduras, porque quanto mais madura, mais doce vai ficar o seu bolinho. Você não vai precisar colocar açúcar. Então, amassei aqui com um garfo super simples. Tem gente que pergunta, Jaima, pode bater no liquidificador? Pode bater no liquidificador, não tem problema, mas eu gosto de fazer assim, porque vai ficar os pedacinhos da banana e o bolo vai ficar cremoso, beleza? Peguei aqui dois ovos, bati ligeiramente. Depois eu vou acrescentar aqui também 2 colheres de sopa de cacau em pó ou chocolate em pó 50%, tá? Eu utilizo esse chocolate sem lactose que eu compro em casas de produtos naturais, mas você pode utilizar aí o que você preferir. Depois disso, vamos acrescentar aqui aveia. Você pode utilizar aveia em flocos, pode utilizar aveia em flocos finos, pode utilizar farinha de aveia, é a seu gosto. Coloquei 3 colheres de sopa de aveia em flocos aqui e vou colocar também uma colherzinha de chá de fermento em pó para bolo, beleza? Então, depois disso aqui é só você misturar tudo aqui muito bem com o garfo mesmo, não precisa se preocupar, é super simples esse bolo. Muito, muito fácil de fazer. Joelma, não leva açúcar? Não leva açúcar. Não leva óleo? Não leva óleo. Não leva leite? Não leva leite. Não leva farinha? Não leva farinha, gente. Esse bolo não leva nada disso. É um bolinho bem natural e ele fica delicioso. Eu sempre digo, façam. Façam pelo menos para vocês testarem. Se vocês quiserem acrescentar outras coisas, também dá certo, tá? Então, se você quiser acrescentar, deixar mais gordinho, né? Acrescentar pedacinhos de chocolate na massa, fica perfeito. É, uvas passas, castanhas, nozes, amendoim, tudo isso dá para você fazer. Eu tô fazendo aqui o bolo básico, tá certo? Então, o bolo, a massa básica que eu faço aqui em casa, não falta esse bolo, sempre, sempre, sempre tem, porque é o meu bolinho preferido e a gente come ele sem culpa, né? Porque não tem açúcar, não tem farinha, não tem leite. E como eu sou intolerante à lactose, eu evito ao máximo qualquer tipo de coisa que tenha pelo menos um pouquinho de leite, né? Mesmo tomando a lactase ainda é complicado. Então, misturei tudo aqui muito bem. Vou pegar uma forminha, essa vasilhinha que eu tenho aqui, é uma vasilhinha de 15 centímetros de diâmetro, que ela cabe na airfryer. Na verdade, ela é de inox, eu comprei ela como uma tapauezinha, sabe? Aquelas vasilhas pra gente guardar. E untei aqui com um pouco de azeite. Mas se você não tá, também não tem problema. Normalmente ela não gruda, principalmente nessas vasilhinhas de vidro ou de inox, tá? Então essa massinha é bem tranquila. Vou fazer isso aqui e vou levar para air fryer para assar por 20 minutos na potência 180 graus. Se você não tiver air fryer, você pode colocar no forno para assar sem problema algum, mas aí vai demorar uns 25 ou 30 minutos, beleza? Então eu vou fazer isso aqui e agora já vamos tirar aqui o nosso bolinho do forno. Você vê que ele tá inchadinho. Vou esperar esfriar e venho já já cortar para vocês verem como ficou. Prontinho, meus amores, aqui está o nosso bolo depois de frio. Deixa eu dizer para vocês o que foi que eu fiz. Eu deixei ele na airfryer e acabei esquecendo. A airfryer fechada estava quente, acabou assando um pouquinho mais, não queimou, mas ele ficou bem escurinho, como vocês estão vendo. Mas não queimou, está perfeitinho. Vou tirar aqui um pedaço para mostrar para vocês como ele fica dentro, para vocês verem também que ele não gruda na forma. Olha aí, ó. Só não tem facilidade de desenformar ele todinho, ó, mas ele gruda muito pouco e é porque eu nem enfarinhei a forma, só untei, como vocês viram, com um pouquinho de azeite, beleza? Então aqui está o nosso bolinho pronto. Olha aqui os pedacinhos de banana dentro dele. Ele fica um bolinho super cremoso. Eu espero que você faça, que você goste, que você volte aqui para comentar, combinado? Então, se você gostou dessa receita, deixa o seu like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!